está ahí. Es ahí. Claro. Vem ver essa bela aqui, ó. Vem pra aparecer, vem pra esse grande aqui, vem, pô. E agora engole corda, viu? E tem. Perdeu o gol já. Ah, um jogão da frente, não, meu irmão. Guarani batalhão. Era aqui, os quarentão do Guarani. Achei, você é um cara, só um corredor. Os quarentão dos amigos. Que é Bal, comanda. Vai, Pedro, tá muito aberto. O Gago, comanda aí na comissão, e Jonathan. Opa! Pelo amor de Deus, irmão. Ei, vamos lá. Oxi. Já tá bem com a parede. Pera pelo ruim, não, porra! Rapaz, vamos jogar alto! Final de ano, pra buscar os cabos, né? A ferreira espera no momento da agora, o cabo ligou que ele não sei pra onde, tá de ouvido, e tava pegando um ano por lá.
demais, meu amigo. Esse escava do Atlético, ele é mais novo, mais do que o escava do Guarani. Tem um carro, hein? 50? Ei.